de porco. Já ficou 6 horas ali no bafo, devagarinho, com lenha, defumando. A ventania chegou, meio-dia. Você é louco, isso aqui tá desde as 6 de ontem. Osso. Esse osso. Limpinho. Ó, a dificuldade que tá. Olha isso. Desfiadinho. E o pãozinho tostando aqui, ó. É isso aí, João.